Fala aí, meu jovem, minha jovem experiente. Mais uma dica importante de conteúdo para gente. É sobre o sobreestamento nos processos de aposentadoria. Uma palavra meio estranha que até pouco tempo nem eu mesmo sabia. Vou te explicar de uma forma simples de entender o que essa palavra quer dizer. Sobreestamento significa suspensão de um processo em desenvolvimento, de uma ação judicial. É o ato de interromper alguma coisa. Tá, então, o significado, se você tem aí um processo sobrestado, significa que ele ficou paralisado até que um determinado tema seja votado. No caso do ruído, é para definir qual é a forma correta de aferição a ser adotado. E sobre esse assunto, eu falo mais detalhado em um vídeo no meu canal que foi recentemente postado. Acompanhe aqui comigo para se manter bem informado, porque todos os dias, com humor e alegria, eu trago para você a dica do aposentado.